Me explique brevemente. Mano, de uma forma extremamente rápida, como é que funciona esse jogo pra você? Tá preparado? Tô preparado, por favor. 100% confio no Heitor. Tudo que o Heitor falar é a plena verdade. Nunca desconfie dele. Bora pro jogo. Heitor, vai tomar no teu cu. Que cuzão, velho. Em nenhum jogo eu vou confiar em você. Nem se a gente for dupla no Rocket League. Caraca, Eu vou confiar em você. Eu Não ainda dá, lembro não dá. eu ainda lembro O daquele Heitor. murder legal que ele ficou confiando em mim, ele ficou do meu lado, a gente mal se conhecia, foi tão legal, velho. Aqui E eu ia ver foi quem mudou lá pela no regra. DPP ainda, velho. Nossa, foi muito legal. Eu esfaquei Foi.